Olá amigos da Riff Calvete, tudo bem com vocês? Se você está chegando agora no canal, inscreva-se, ative o sininho e já vai deixando like. Se você está perdido, clique no card aqui em cima que eu vou direcionar vocês para o vídeo número 1, pois esse é o vídeo número 2 e eu estou montando aqui um Pico Riff de 25 litros. Ele tem as medidas de 30 por 30 por 30. Quem confeccionou a construção desse aquário para mim foi o Olavo Filho e ele envia aquários para todo o Brasil. Eu vou deixar aqui no link o telefone do Olavo. Quem quiser entrar em contato com ele, fique à vontade, o cara manja muito. Esse vidro aí tem cortes em 45 graus, vidro 6mm lapidado. Bom pessoal, mas hoje nós vamos falar sobre essa maravilha aí que carinhosamente foi apelidada pelos meus colegas como a Calvete Rocks. Eu nunca falei sobre elas aqui no meu Instagram, no YouTube, porque para não misturar as coisas, esse é um trabalho que eu faço, uma fonte de renda extra, e quem quer saber mais sobre esse trabalho, entra no meu Instagram e lá vocês vão encontrar alguns modelos dessas ilhas e eu estou enviando aí para todo o Brasil e tem bastante, o pessoal tem gostado bastante. Então, para não misturar as coisas, dá uma passadinha lá no Instagram, vai estar aqui na descrição do vídeo e lá eu tenho alguns modelos dessas ilhas que eu estou confeccionando aí para alguns clientes. Bom pessoal, mas voltando aqui para o YouTube, não poderia ser diferente. O meu Pico Riff, ele vai ter que ter uma ilha, com certeza uma ilha Calvete Rocks. E eu consegui aqui um efeito bem minimalista, obviamente essa ilha ela foi feita sobre medida. Então o meu pico ele tem 30 por 30 por 30 e eu deixei aí com cerca de 1/3 de coluna d'água livre para pôr os corais no topo. Do lado direito eu deixei uns 2 centímetros, do lado esquerdo ficou aí cerca de 4 centímetros. Um bom espaço vago na parte de trás para circulação de água e na frente também um espaço ali de substrato livre. Nesse Pico Riff eu pretendo montar ele aí por alguns uantos, ricórdias, manche, enfim, eu estou estudando ainda, eu quero fazer algo bem legal. Né? Nesse Pico Riff eu vou tocar ele com um filtro hang-on e no próximo vídeo eu vou estar mostrando aí a chegada da luminária que é sensacional, vocês vão ver. A luminária eu escolhi uma aí que realmente vai fazer toda a diferença nesse projeto. Essa ilha ela é 100% artificial, ecologicamente correta e ela é muito mais porosa que uma Zanzibar, por exemplo. E vocês vão ver aí, eu vou mostrar para vocês uns takezinhos que eu fiz já ela sobre a iluminação aí da minha luminária e vocês vão ver o efeito de sombreamento que ela fica com a luminária em cima dela. Então aí vocês conseguem ver algumas texturas da Calvete Rocks. Eu tô caprichando bastante nessa parte de texturização para chegar mais próximo às ilhas naturais. E há com a vantagem aí que se trata de uma ilha 100% artificial e assim a gente contribui aí com o meio ambiente. Bom pessoal, espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Em breve eu vou falar sobre os outros equipamentos que estão chegando. Vou falar sobre a luminária, vou falar sobre alguns equipamentos essenciais que eu comprei pelo Mercado Livre. Bom pessoal, mais uma etapa concluída aqui no projeto Pico Riff. Semana que vem eu mostro a chegada da luminária, mais alguns equipamentos que eu comprei e agora falta apenas o móvel. E assim que o móvel chegar nós já vamos meter ficha, eu vou levar vocês até aí a praia para nós coletarmos água. Nós vamos fazer o passo a passo da montagem desse Pico Riff e vamos registrando aqui no decorrer dos meses e dos anos, mostrando absolutamente tudo, mostrando aí o fracasso e o sucesso. É isso aí pessoal, espero que vocês tenham curtido o vídeo, deixe o like no vídeo, deixe os comentários aqui também, isso é muito importante e ajuda o canal. Um grande abraço e até a próxima.